Um dos fatores que as lâmpadas de LED piscam. Existem vários motivos para as lâmpadas de LED piscarem. Vamos falar umas delas nesse vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de dar o seu like. Só dessa forma eu sei que você gostou do conteúdo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e deixe seus comentários. Me acompanhe nas minhas redes sociais que estão aparecendo aí na sua tela. Faça uma visita no meu site. Esse é o site da Reparo Top. E no meu canal da empresa Reparo Top, reparos e instalações. Agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Então, pessoal. Fala, galera, beleza, galera? Lâmpada de LED piscando mesmo desligada? O que pode estar acontecendo? É bastante comum as pessoas se desesperem com um problema na lâmpada de LED piscando, mesmo com o interruptor desligado. Esse fenômeno pode ser frustrante e até mesmo preocupante, mas não se preocupe. Existem diversas possíveis causas para esse problema e, na maioria das vezes, a solução é simples. Por que isso acontece? Existem algumas razões comuns para uma lâmpada de LED piscar mesmo estando desligada. Nesse vídeo vamos aprender sobre uma que é das mais comuns. Vamos entender por que isso acontece. Instalação incorreta. Uma das causas mais frequentes é a instalação incorreta, onde o neuter é interrompido no interruptor em vez da fase. Isso faz com que a lâmpada receba uma pequena quantidade de energia, suficiente para piscar. Mas espera aí, e se eu ligo a fase na lâmpada e no interruptor unido, quais são as consequências? Você identificou corretamente a causa do problema, a ligação invertida, com o neutro sendo interrompido pelo interruptor e a fase permanece sendo conectada diretamente à lâmpada. É um dos principais motivos para que uma lâmpada continue piscando mesmo com o interruptor desligado. Neutro e fase. Na instalação elétrica convencional, o interruptor interrompe a fase, a parte quente da corrente elétrica. O neutro é o caminho de retorno para a corrente e normalmente permanece conectado. Ligação invertida. Quando a instalação é feita de forma invertida, o interruptor interrompe o neutro. Isso significa que mesmo com o interruptor desligado, a fase continua alimentando a lâmpada com uma pequena quantidade de energia, suficiente para fazê-la piscar fracamente. Quais são os riscos? Choque elétrico. A presença de tensão na lâmpada, mesmo com o interruptor desligado, aumenta o risco de choque elétrico ao trocar a lâmpada ou realizar qualquer tipo de manutenção. Danos à lâmpada. A tensão residual pode danificar a lâmpada com o tempo, diminuindo sua vida útil. Incêndio. Em caso mais grave, a ligação invertida pode gerar calor excessivo nos pontos de conexão, aumentando o risco de incêndio. Como resolver o problema? É fundamental corrigir a instalação o mais rápido possível. Para isso, você precisará desligar a energia. Antes de iniciar qualquer trabalho, desligue a energia no disjuntor correspondente ao circuito da lâmpada. Identificar os fios. Use um testador de tensão para identificar com precisão os fios de fase e neutro. Corrigir a ligação. Reconecte os fios de forma correta com o interruptor interrompendo a fase e o neutro conectado diretamente à lâmpada. Verificar a instalação.
Após a correção, ligue a energia e verifique se a lâmpada funciona corretamente e apaga completamente ao desligar o interruptor.